Então, eu vim aqui à ESEC uh, porque queria conhecer a escola e perceber o que é que posso encontrar aqui no futuro. Este é o meu nome gestual e vim aqui à ESEC porque eu quero frequentar o curso ou de desporto ou de multimédia e já me falaram bem aqui da escola e portanto no futuro gostava de frequentar aqui esta escola e vim conhecer. Este é o meu nome gestual e vim aqui à ESEC porque, uh, porque a ESEC é uma escola de ensino superior e portanto eu gostava de escolher o curso. Estou um bocadinho indecisa entre estes dois, dois que são. Uh, desporto de ou multimédia. Não sei bem qual dos dois será, mas depois verei. O meu nome gestual é este, todos me conhecem, já estou na idade da reforma, mas avançando. Uh, o primeiro objetivo e o objetivo principal de trazermos aqui os alunos do Jacó a ESEC é porque no Jacó existe um, um grande número de alunos surdos, são cerca de 35 alunos que estão a frequentar o ensino secundário. E, portanto, ao terminar este, o secundário, é importante que eles pensem não só em ir logo trabalhar, mas em prosseguir os seus estudos para o ensino superior. E, portanto, os meus alunos... Uh, que são de Lisboa, tinham algumas dúvidas sobre que curso é que haveria na ESEC, onde é que poderiam arranjar a residência ou habitação, quais seriam os custos que teriam que ter para vir para, uh, para Coimbra estudar e, portanto, uh, a ideia foi essa: de eles virem aqui, de clarificarem as suas dúvidas, uh, porque muitos deles têm o sonho de vir, vir para a universidade. Mas tem algumas dificuldades económicas e, portanto, vieram aqui também saber se havia algumas alternativas, alguns apoios nesse sentido, porque a ESEC é uma escola que tem muitos alunos surdos, tem licenciaturas que os alunos surdos frequentam e, portanto, é um bom modelo e um bom exemplo para que estes alunos que estão agora a terminar o secundário percebam que podem continuar os seus estudos para o um ensino superior. E, portanto, obrigada não só à professora Isabel, mas à ESEC por nos dar esta oportunidade de virmos aqui conhecer e de perceber o que é que os alunos podem fazer depois do secundário. E depois, ao regressarmos ao Jacó, então iremos discutir estas possibilidades, os cursos e a formação que existe, para que eles também possam levar essa informação para a família. E lá está, estarmos todos em articulação, para que eles possam, então, depois vir estudar para aqui. Olá, este é o meu nome gestual. Em relação à vinda do Jacó e à Isaac, eu creio que foi, foi muito importante. A Isaac é uma instituição de ensino superior com muito valor, com muitos alunos surdos, alunos surdos conseguem frequentar e, portanto, é importante os alunos mostrarem o seu deaf game, mostrarem que têm poder, mostrarem que podem estar ao mesmo nível dos alunos ouvintes. E eles, enquanto surdos, não são, não, não são os coitadinhos, portanto, são pessoas que estão ao mesmo nível que os alunos ouvintes, têm o direito a estudar, a prosseguir os seus estudos, a virem para a universidade, e a ISEC é uma instituição que tem condições e que tem acessibilidade para os alunos surdos. É claro que os alunos surdos também têm que estudar, tal como os alunos ouvintes, mas podem ter as mesmas, a mesma igualdade de oportunidades. E, portanto, o Jacob vir aqui é importante e foi importante e é importante mostrar que os surdos têm poder e que têm o DFG. Muito obrigada.